que a equipa consiga marcar. Isto é o William, central, a jogar direto de Pedro Miguel, número 10 da equipa da Oliveirense. André Gralha a assinalar uma falta sobre Bobo Sergipano. Entrada de William, sem dúvida, ter falta. William. Vai hesitar, depois a jogar para Chico Silva. Vai lá, bem jogado por Lico. A ideia era boa, está lá o William. Aqui, pelos treinadores, há sempre alguém que quebra um pouco. Está mais perto do golo, Dito, nesta altura? Neste momento não, eu pareceu-me no, inicialmente o Moreirense a pegar mais no jogo e a Oliveirense organizada defensivamente e teve duas saídas rápidas, uma delas com algum perigo na jogada que fizemos referência. Silva. E a bola a chegar até Bruno Val. William. Vai lá Bobo Sergipano. A jogada agora para Castanheira. Castro, agora sim, Castanheira. Castro, certo. Oliveirense que, se ganhar esta partida, salta para o comando do campeonato com 19 pontos e depois fica à espera dos jogos que se vão realizar esta tarde para então ter uma ideia definitiva de como fica arrumada a tabela até ao final. E para se ter uma ideia mais exata do que é o Feirense, enquanto, por exemplo, na Primeira Liga, 8 pontos é a diferença que separa o primeiro do segundo. Aqui 7 pontos separam o primeiro. Que é um jogador realmente. Bobo Sergipano. Olha o William. Charuto de William. William. Lico com William. Corte. Pareceu-me corte limpo do William em... Não, eu acho que o William chega a tocar na bola. Não toca? Não, acho que não. Acho que o Lico protegeu bem a bola e depois o William acaba por dar... Não chega. Sim. Espinto para Bobo Sergipano. Ganha Magano, depois William. Abertura para a segunda bola, mas Pedrinho a resolver. E ficou a reclamar penalti o jogador. Mas tinha condições para fazer o remate de cabeça. William. William a ganhar. Lico depois a meter falta. Os últimos minutos são de maior.
acerta a marcação, William faz o corte. Tentou o toque para o William. Da Montanha dos Vinhedos, né, como visitante neste gauchão, uma vitória nesse segundo turno. Jonas recebe passe dentro da área, marcado pelo William, ainda o Jonas. William dá o carrinho e o Grêmio tem escanteio. Deu bote certo ali o volante. Agora quem tem a bola é o William do Esportivo. Abrindo na esquerda para o Ítalo. Escapa o Esportivo agora com o Ítalo. William contra Maílson. Falta do Maílson. E até a entrada da área. O chute do Jonas agora foi bem livre, leve e solto. E desce o Fábio Santos pela esquerda. Cruza na área. Tira de qualquer maneira o William. Frente. Antes que ela saia pela linha de fundo, sai tocando curtinho com o William. Para cima da marcação. Chega o William, dá o bote. O último toque do Edilson lá. Erro de passe do Grêmio, William. Bom o drible para cima do William Magrão. Uma estreia. E agora vai para a falta. Perna direita por baixo. Tirou o William no meio do caminho. Ofensiva, não tem velocidade na frente. E quando pega a bola no meio, falta aquela técnica para cima. Toque de lado para o William. Vai ter aí cerca de 15 milas. O Silas que, como o Júlio falou ainda nessa transmissão, não deverá contar com o Borges. Não se expor às jogadas mais fortes, não tentar carregar a bola, não tentar fazer. Outra vez com o William Magrão. Tentou a jogada individual, parou no William. 2 a 0 e agora vai ter que torcer pelo Inter de Santa Maria. William, 8 e Yuri. O 10, quem é o 10? O Terrão? Terrão. Terrão 10, vamos lá. Terrão 10. O 7 é o tiro a 0, é um grande resultado, mas é muito cedo, precisamos ter muita cautela. E com Sassarica de um lado para o outro, ele chama o William, recebendo camisa número 5, pisando na redonda, prende bola, rola atrás, ele chama então o seu parceiro de jogo, jogador camisa número 4 da equipe do Esportivo Fidelis, mete bola para o William, William combinando a jogada, jogando no câmera daqui, muito obrigado a você pela audiência, muito obrigado a você pelo carinho, audiência comprovada, audiência total da Benção 1070, aqui você ouve, você. Rebate de bola, voltou para o time de Juventude, pressiona, procura espaço. William chega no pedaço, desarma. Esportivo ganha o jogo por 1 a 0. Bonito gol. A bola foi tocada, subiu, mergulha de cabeça. William mete bola para fora. Tanto esquerda quanto direita, o que não está acontecendo. Esta é Bento Mini, 70 metendo bala de primeira no seu rádio. É do rádio Bento porque é torcedor fanático do Esportivo. A bola foi tirada de Charleston, cai caindo com na frente do William. William dá de bicicleta, tirou de primeira procurando o campo. É muito bom. Ele colocou três zagueiros, importante a sobra do Bonaldi. Agora pouco ele salvou o gol do empate. Mais intermediário, mais primeiro de campo, retorna na bola. A bola é do Esportivo, é com o William. We'll be right back.
Informações para Alegrete, Samuca. Antônio, o seu Antônio Macian. Gente da gente que está sempre ligado no microfone. Ele roubou a bola, colocou na frente e ninguém mais segurou o Tiririca. O que tem o Tiririca? É uma característica dele, exatamente assim. Coloca a bola na frente. Antes que ele ali, o sistema defensivo da equipe do Avenida Traverso, Diego Martins. Já ligou para o ataque, chega o William, guerreiro, um leão. Ele deixou para a esquerda, ficou com o domínio da bola, pode tocar no meio para o William. William dominou, tocou para o William, ultrapassa nem aqui do gramado, fez o lançamento, fez a abertura para a Volpe. 1422, Cidade Alta. Telefone 3452-5511. Lá sobe o esportivo pelo lado, pisou sobre ela, lapidou, colocou para o William. William sai da marcação, vira o meio da Bahia, cometeu a falta. É feito do Avenida empatar ainda na primeira etapa e agora complicou. Voltou a zona do rebaixe. Volpini deixando para Terrão. Terrão para o William. Vai lá, pode ser o contra-ataque da equipe do Esportivo. William em alta velocidade pediu a falta. É falta para o... Vamos tentar. Está valendo. Bola rolando. De qualquer maneira, daria para a equipe do Avenida. Samuca. Um abraço para o Regis, o homem da confraria dos cronistas esportivos. E está aqui o Regis. De 1 a 1, passou por maus bocados do Esportivo, Elcio. É verdade, duas vezes aí passou por maus bocados. Mas no contra-ataque, a equipe do... Olha lá o Esportivo. Lavou. O Nildo foi tomar água e o Tiririca foi lá, puxou ele. Não é hora de tomar água. 2 a 2 o placar e o gol, mas por pouco o Esportivo leva o terceiro, segundo. Na segunda gaúcha, ano que vem, a equipe do Porto Alegre, juntamente com o Esportivo, é claro que tem muito jogo pela frente ainda. Olha a bola para o jogador Adão, dominou Adão, chega na cobertura ali atrás, jogador Alê Menezes da equipe do Avenida. Já ultrapassa a linha aqui de gramado, o Edilson vai fazer a abertura no ataque, nas costas do jogador que é o William, se estica todo, coloca para a linha lateral, lateral em favor da equipe do Esportivo, 1 a 0, mas tem que continuar jogando, tem que continuar buscando o ataque. É, acontece o seguinte...